Fala pessoal, beleza? Aqui é o Ramon Tech trazendo mais um vídeo para o canal. E nesse vídeo eu vou mostrar para vocês aqui aonde você encontra o código de segurança da CNH, tá? Eu tô com um modelo aqui de CNH bem simples, tá? Que tá com os dados aqui apagados por segurança. Então, basicamente, o código de segurança ele tem alguns dígitos e você vai encontrar ele logo abaixo da data de emissão e também da cidade aqui onde diz aqui algumas informações. Aqui tem a assinatura do emissor e ao lado da assinatura do emissor, onde está a tua assinatura, você vai encontrar aqui o código de segurança aqui, ó, bem simples e rápido, direto ao ponto, ó. Se você gosta de conteúdos, tutoriais aí como esse, já convido aqui você deixar o like e se inscrever no nosso canal, porque assim é muito importante que eu vou estar trazendo mais e mais conteúdos aqui e você vai ajudar a gente, beleza? Até mais.